Voltamos do intervalo do semanário para o nosso último bloco. Quem está com a gente, vocês já sabem, é o Gilberto Borlini, presidente do Sindicato dos Produtores Rurais de Itabela. A gente já falou nos dois blocos anteriores sobre o Café Conilon, sobre o histórico no município, em toda a região. Mas para quem não acompanhou, perdeu, a gente vai agora para a parte praticamente principal, o motivo da gente estar aqui, que é falar sobre a 12ª festa do Café Conilon de Itabela. Então já tem um histórico grande, né, Gilberto, dessa festa, já deve ser um marco ali para o pessoal da região. A festa do Café Conilon, você vê que vai para a 12ª edição, então já tem um histórico grande quando fala da festa Café Conilon. E o ponto de referência maior quando a gente fala a festa do Café Conilon em Itabela é a feira de agronegócio. Esse que é o ponto chave, esse que é o ponto da estabilidade, da sustentabilidade do agronegócio. Então a gente de início convida todos para participar desse evento, que será o dia 24, 25 e 26 de agosto, né? E na verdade o que vai abrilhantar são vocês que vão participar do evento. Então explica, Gilberto, o que vai ter, o que, que acontece nesses três dias durante a feira, o que o pessoal encontra lá? A abertura será no dia 24, né? No dia 25 teremos os palestrantes, que o início das palestras será o Luiz Carlos Molion, depois vai vir o Abraão Carlos Verdim com o Paulo Sérgio Volpe, né? O Eduardo Heron, que será o palestrante também. E também teremos o concurso de qualidade, que será com o Arthur Fiorotti, que tem também esse abrilhantamento, que é o concurso de qualidade, para valorizar ainda mais o nosso produto, que é o café. E é aberto, Gilberto, a todo mundo? A feira é aberta para todo mundo, não tem diferenças de pessoas, é aberto para o pequeno, o grande, o médio, para qualquer pessoa que quiser participar do evento, as portas serão abertas, né? Temos várias empresas qualificadas, empresas de alta produtividade também no mercado, que estará abrilhantando o evento. A gente tem 44 estandes, já estão todos ocupados, teremos várias empresas de máquinas agrícolas, de produtos. Então é um momento para o produtor também conseguir ali comprar negócio, alguma coisa. Né? Teremos três bancos envolvidos no atendimento do agronegócio, vai ter afinidade de vários negócios. O ano passado, essa feira girou nos três dias de evento, 5 milhões de vendas. Nossa. Então assim, a gente cada vez está dando um passo a mais, um passo para acrescentar e ver que o crescimento do agronegócio, ele gira um potencial muito grande. Produtores de outras cidades também estão convidados? Todos convidados em região. A gente tem vários produtores de Ilhéus, Camacã, Teixeira, Itamaraju. Enfim, o extremo sul, o sul da Bahia vem em peso, entendeu? E a Itabela tem um lado que ele acolhe de braços abertos, independente também de qualquer coisa. A gente está lá à disposição para qualquer dúvida, né? E essa feira é para brilhantar, realmente é para negócio, é uma coisa... Momento especial, né, Gilberto? Especial, entendeu? É direcionado a esse lado do agronegócio. Olha, você comentou aí, falou alguns nomes em relação às palestras, um momento muito importante, né? Chamar atenção não só para o pessoal fazer negócio, mas para aprender. A gente falou tanto aqui sobre a necessidade de inovar, de tecnologia, para conseguir chegar cada vez mais a ter esse conilon de qualidade na região. E esse é um momento, assim, raro, né? Um momento que às vezes a gente não tem tanto acesso a essas palestras, a esses momentos de aprendizagem, até de troca entre os próprios produtores, né, Gilberto? O palestrante é o Luiz Carlos Molion. Para vocês entenderem, vai falar do clima-tempo. Daqui a 10 anos ele vai fazer uma estimativa do que pode ocorrer, se vai ser índice de chuva, de seca. Então eu acho que é importante o pessoal vir aprender. Na verdade, a gente todo dia está aprendendo uma coisa nova. E em cima desses pesquisadores, dessas pessoas que estão na frente, às vezes, do que a gente, né, é o que traz de bom para a gente. Outra coisa que eu acho que passou um pouquinho, o pessoal de casa pode estar se perguntando, é sobre o concurso de café conilon de qualidade. Fala um pouquinho pra gente como é que funcionou, o que foi. O concurso de café de qualidade foi a 11ª festa, o ano passado, ele começou esse concurso. Esse concurso, o produtor, ele tira uma amostra do café dele, leva esse Arthur Fiorotti, ele faz todo o processo para saber a qualidade do seu café
E bem, é a surpresa no final disso aí, que aí você vai entender o que realmente o que vale o Café Conilon. Eu achei que eu nunca fosse conseguir, eu vou aproveitar e dar minha própria dica, gente, ó, que eu aprendi, vou passar pra frente. Tome o café sem açúcar durante 7 dias. Do jeito que você toma normalmente, no mesmo horário, insiste. Depois de 7 dias, se você não conseguir, você volta pro amargo. Mas eu garanto que você consegue. Eu consegui, eu era viciada no café com açúcar. Hoje em dia eu só tomo amargo. Você elimina o açúcar. E aí a gente consegue entender aí mesmo. Você vai entender. Ver as nuances do café, a gente começa a preferir paladar, um a outro. É o paladar do café é um paladar, de verdade. Nosso paladar tá acostumado ao sabor doce, mas existem muitos outros sabores deliciosos pra gente. O amargo não é ruim. Isso, é não delícia. É, Gilberto? O café sem açúcar, depois o... Vale a pena. Se você acostumar com ele, você não quer o açúcar, você elimina. Bom, gente, a gente fica por aqui. Lembra de novo, agora que a gente já está no finzinho do tempo, os dias da festa e gente, o local. Gente, vocês estão convidados para o dia 24, 25, 26 de agosto. Será um prazer enorme ter vocês em conjunto com a gente em Itabela, no nosso município. Será no Rotary Club. Não tem dificuldade nenhuma. Itabela não é uma cidade grande, é uma cidade de médio porte. Mas, porém, vai ser caloroso em receber esse público e tenho certeza que vocês não vão se arrepender de estar junto com a gente. Ai, com certeza, gente. Obrigada, viu, Gilberto, okay. Por ter participado com a gente. Obrigado vocês. Com certeza, todas as informações foram muito valiosas. O pessoal vai ficar curioso, vai começar a tentar perceber um pouco mais desse cenário do café aqui na nossa região. No sábado... A gente parabeniza. No sábado a gente terá shows. Olha, né? Legal. Vou divulgar o nome dos cantores, mas vai ter a festa de rua, que é a prefeitura municipal que tem uma parceria com o sindicato de Itabela, né? Então mais um motivo, mais né, um pro motivo, pessoal né? participar. Então vai ficar no suspense aí pro sábado vocês terem assim, a curiosidade também de participar do show à noite. Com certeza vai estar imperdível. Muito obrigada, viu, Gilberto? Parabéns okay. pela Obrigado iniciativa, vocês. Pelo trabalho que vocês estão realizando. E a gente agradece a vocês que acompanharam a gente ao longo aí dessa manhã de sábado com o Semanário. Tenham um excelente fim de semana e até a próxima.